Levantamento da FENAGE mostra que a Covid-19 mata, em média, um jornalista por dia no Brasil. 218 focos de incêndio foram registrados em Vitória da Conquista. E ainda, projeto em Jequié chama atenção para a importância da preservação da Mata Atlântica. Quarta-feira, 26 de maio, o ESB Notícias está começando. Olá, tudo bem? Seja bem-vindo. A pandemia do novo coronavírus tem sido diariamente fatal para os jornalistas brasileiros. Pesquisa divulgada pela Federação Nacional dos Jornalistas mostra que, na média, ao menos um profissional no país não tem resistido à luta contra a Covid-19. Os dados são referentes ao primeiro quadrimestre deste ano. O jornalismo profissional e de qualidade sempre esteve na linha de frente, em cima dos fatos, na busca de informações que garantam a transformação do acontecimento em notícia. Durante a pandemia da Covid-19, com milhares de coisas acontecendo ao mesmo tempo e a necessidade de levar para o público informações verdadeiras e confiáveis, o jornalismo ampliou a sua missão e recebeu por parte do governo federal a classificação de serviço essencial. Muitos de nós passamos a trabalhar em domicílio, mas muitos e em muitas situações precisaram de continuar indo ao local dos fatos, como, por exemplo, nas unidades de saúde, onde até hoje há aí uma situação de muitíssima dificuldade para os profissionais da saúde e para os que necessitam dos serviços em razão da falta de vagas. Por essa exigência do trabalho do jornalista, nós entendemos que a categoria estava efetivamente exposta ao risco. O jornalista e o radialista, ele vai à rua, ele vai ao hospital, ele vai à unidade de saúde, ele vai numa fila de vacinação da Covid, ele vai ao supermercado. Uma prática diária que deixa o jornalista exposto ao risco de contaminação pela Covid-19, e cada vez mais próximo de um inimigo mortal. Levantamento realizado pela Federação Nacional dos Jornalistas mostra que a Covid-19 mata, em média, um jornalista por dia no Brasil. Outra pesquisa, dessa vez assinada pelo DIESE, revela um crescimento de 124,5% nos desligamentos por morte entre profissionais do setor de informação e da comunicação. Foram 194 desligamentos no primeiro trimestre de 2020. No mesmo período deste ano, já foram contabilizados 435 desligamentos. A proporção só fica atrás da área médica e de eletricidade e gás, o que supõe-se ser algo motivado pela Covid-19. Na Bahia, segundo o Sindicato dos Jornalistas, mais de 350 profissionais de imprensa foram contaminados pela Covid-19, com registro de 23 óbitos de jornalistas e radialistas. Isso representa uma tragédia, porque, na verdade, esses números provam que nós estamos morrendo por causa do trabalho. Observe, você tinha uma realidade de desligamento por morte no primeiro trimestre do ano passado, quando ainda a gente não tinha uma pandemia extensiva no país, né? A gente começou a ter os primeiros registros de adoecimento, né, no mês de março de 2020. Quando a gente compara o primeiro trimestre de 2021 com o primeiro trimestre de 2020, a gente observa esse percentual de 124%. Então, isso é um absurdo. Diante desses números, a Comissão Intergestores Bipartite resolveu incluir os profissionais da comunicação nos grupos prioritários para recebimento da vacina contra a Covid-19. Mas os Ministérios Públicos Federal e Estadual recomendaram às secretarias municipais de saúde que não executassem a vacinação do grupo. Com o agravamento da pandemia nesse ano de 2021, nós entendemos que uma nova medida é necessária, que é a inclusão dos jornalistas no grupo prioritário de vacinação e a imediata vacinação dos profissionais. Lamentavelmente, nós estamos parados na vacinação, porque o Ministério Público Federal e Estadual, eles,
recomendaram, né? Recomendaram, eu quero falar entre aspas, recomendaram entre aspas uma suspensão dessa vacinação aos prefeitos e secretários. A gente pede a sensibilidade do Ministério Público. Eles têm os números que nós apresentamos. São números graves, assustadores, que mostram que nós estamos adoecendo. Nós não somos essenciais somente para trabalhar. Nós somos essenciais e prioritários também para vacinar. A vacina evitaria mais contaminações e mortes dos profissionais da imprensa, considerados essenciais. Isso para que os jornalistas não virem manchete, deixando como pauta nas redações e na vida o sofrimento e a impotência entre os amigos, como em Renata Ferreira, que perdeu dois colegas para a doença. A gente se sente incapaz, certo? A gente não pode ver, não pode ir ao enterro, não pode prestar uma última homenagem. Então, a gente se sente assim, inválido, certo? Por ver colegas partirem e a gente não poder despedir colegas que estão ali no dia a dia com a gente. E no dia de hoje, os jornalistas baianos voltaram a vestir azul, pedindo a vacinação para toda a categoria. Vamos agora aqui para o telão ver os dados da Covid na região sudoeste, começando por Conquista, 28.662 casos confirmados, 120 de segunda para terça, 319 casos ativos, 27.842 recuperados, 475 óbitos, um óbito registrado em Conquista nesta quarta-feira, ontem, melhor dizendo. Ocupação de leitos, melhor dizendo não, o óbito foi registrado na terça-feira, hoje é quarta-feira. Ocupação de leitos são 70 de UTI, 86% ocupados, 78 leitos clínicos, 63% ocupados. Em Jequié agora. Em Jequié são 15.101 casos confirmados, 31 de segunda para terça, 457 casos ativos, 14.326 recuperados, 318 óbitos. Lá em Jequié também um óbito registrado na terça-feira. Ocupação de leitos são 29 de UTI em Jequié, 93% ocupados, 58 clínicos, 65% ocupados. Itapetinga. Em Itapetinga são 4.650 casos confirmados, 3 de segunda para terça, 50 casos ativos, 4.482 recuperados, por lá 118 óbitos, um óbito também registrado em Itapetinga nesta terça-feira. Vamos agora mudar de assunto. A cidade de Vitória da Conquista registrou dois incêndios em áreas de mata na semana passada. As chamas destruíram parte da vegetação próximas ao antigo aeroporto e ao estádio municipal Lomanto Júnior. Em 2021, foram 218 focos de incêndios no município. Em 5 meses, o Corpo de Bombeiros já atuou em 218 focos de incêndio em Vitória da Conquista. O número supera, e muito, os 18 casos registrados no mesmo período do ano passado. Até mesmo a sede da unidade foi atingida pelo fogo. A corporação aponta que o principal motivo são queimadas irregulares de lixo e pastagem. Alguns fatores potencializam o incêndio, a exemplo aí dos fatores climáticos, o aumento da temperatura, a redução das chuvas. Mas o fator principal continua sendo ainda a ação humana, né? A negligência, pessoas que utilizam do fogo de uma maneira inadequada para fazer, sobretudo, limpeza, né, de terreno. É o que a gente pode perceber. Geralmente, a maior incidência de casos de incêndio em Vitória da Conquista é no segundo semestre por conta do tempo seco e da falta de chuva. Mas só nos primeiros 5 meses deste ano, já foram registrados 218 casos, quase o total de 230 de todo o ano passado. Esses números preocupam o Corpo de Bombeiros. A maior incidência continua sendo o bairro Boa Vista, também o bairro Felícia, algumas áreas do entorno do anel rodoviário, também ali no Candeias, não é? Bairro Candeias, na Estrada da Barra também, a gente percebe que pessoas fazendo limpeza de lotes para comercializar, acaba colocando fogo nessa vegetação que foi retirada desses lotes.
Queimadas são provocadas por ação humana. Descartar itens como garrafas de vidro em lugares inadequados pode dar origem ao fogo. O cuidado deve ser redobrado durante essa época do ano, com tempo firme e sol forte. Incêndio é crime e a pena é de 3 a 6 anos de prisão e multa. Pessoas que cometem esse tipo de prática podem ser penalizadas, podem ser alcançadas, né, ou pelo Código Ambiental ou pelo Código Civil. Né, a depender da situação, essas pessoas podem responder pelo crime de perigo à vida. Vamos agora ver a previsão do tempo, saber como é que ficam o tempo e a temperatura para a Conquista e outras cidades da região sudoeste. Tempo parcialmente nublado durante todo o dia desta quarta-feira em Vitória da Conquista. À noite, temperaturas amenas. A mínima prevista para hoje é de 15 e a máxima de 28 graus. Para quinta-feira, previsão de sol entre nuvens, com mínima de 12 e máxima de 28 graus. Sexta-feira, céu parcialmente nublado. A temperatura mínima deve ser de 13 e a máxima chega a 27 graus. Vamos agora conferir como fica o tempo e a temperatura para outras cidades da região sudoeste. Em Itapetinga, sol com aumento de nuvens ao longo do dia e à noite tempo parcialmente nublado nesta quarta-feira. Os termômetros variam entre 19 e 29 graus. Sol entre nuvens em Jequié. À noite, o tempo deve seguir parcialmente nublado. A mínima prevista é de 20 e a máxima de 32 graus. Em Poções, tempo parcialmente nublado. E os termômetros registram temperatura mínima de 15 e máxima de 26 graus. No próximo bloco, um projeto chama atenção para a importância da preservação da Mata Atlântica em Jequié. E também as informações sobre o Reitoria no campus que aconteceu aqui em Conquista. É um instante só, a gente volta já. Acompanhar a busca científica por novas vacinas contra a Covid-19. Ou ainda saber mais a respeito de um estudo de um composto alimentício que é capaz de substituir o açúcar de forma saudável. Tudo isso e muito mais, você confere no Univerciência neste sábado, às 14h30. Estou esperando você. O uso de máscara é a maior prova de cuidado, pois ela pode reduzir consideravelmente o risco de contágio do novo coronavírus. Quando você está em um mesmo ambiente que outra pessoa contaminada pela Covid-19 e nem você e nem ela utilizam a máscara, o risco de contágio é muito alto. Mas quando vocês passam a fazer uso da máscara, o contágio é reduzido consideravelmente, garantindo a sua segurança e a de outras pessoas. Continue fazendo a sua parte. Fique em casa, mas se precisar sair, use máscara e salve vidas. Uma campanha do Sistema UESB de Rádio e Televisão Educativas. Informação, formação e conhecimento. UESB Notícias está de volta fazendo um giro com as principais notícias do dia. Acompanhe.
A Secretaria Municipal de Saúde de Vitória da Conquista recebeu nesta terça-feira 2.220 novas doses da vacina Coronavac do Instituto Butantan e retomou hoje com a vacinação para quem está com a segunda dose atrasada. Também serão vacinadas a população da zona rural e pessoas acamadas da zona urbana. A vacinação da segunda dose da Coronavac acontece das 9 horas da manhã às 4 horas da tarde no drive-thru do Comando de Policiamento da Região Sudoeste, no bairro Cadija, e nos pontos fixos já estabelecidos pela Prefeitura. Também continua nesta quarta-feira a aplicação da segunda dose da vacina AstraZeneca para quem tem data marcada no cartão de vacina até o dia 30 de maio. O Conquista App, aplicativo desenvolvido pela Secretaria Municipal de Educação de Vitória da Conquista para estudantes e professores do primeiro ao quinto ano da rede municipal de ensino, já está disponível para download gratuito na loja do Google Play. O aplicativo funciona em celulares e smartphones com sistema Android. O Conquista App é um aplicativo de dados patrocinados que vai permitir a mais de 18 mil professores e alunos acessarem o conteúdo da plataforma de estudo remoto sem precisar ter crédito ou internet de dados móveis no celular. É necessário somente ter cobertura diária no smartphone e estar logado no aplicativo. A Prefeitura de Jequié, através da Superintendência Municipal de Trânsito, começa nesta quarta-feira a operação de notificação dos veículos em condições de visível estado de abandono nas vias públicas da cidade, em conformidade com a Lei de número 2099, aprovada pela Câmara Municipal em 25 de setembro de 2019. O veículo receberá um adesivo de notificação e o proprietário terá 5 dias a partir da data registrada no adesivo para efetuar a retirada do carro de forma espontânea. Em caso de desobediência após essa data, o mesmo será removido pela administração municipal. O proprietário poderá reaver seu automóvel após a regularização de documentos, pagamento das taxas de guincho e diárias do pátio. O Núcleo de Estudos e Pesquisas em Prisões, Violência e Direitos Humanos da UESB está ofertando atendimento psicológico aos profissionais de segurança pública de forma remota e gratuita. A ação faz parte do Programa de Extensão Direitos Humanos, Violência e Saúde Mental em Tempos de Pandemia e tem coordenação da professora Odilza Lins. Para agendar o atendimento, os interessados devem enviar mensagem de texto via WhatsApp para o Núcleo de Práticas Psicológicas da UESB, o NUPSI, pelo número 77-3424-1045. Havendo vaga disponível, o atendimento será agendado em até 24 horas. Gasolina, álcool e diesel ficaram mais caros na semana entre 16 e 22 de maio, na comparação com o preço pago na semana imediatamente anterior. Segundo o monitoramento da Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, ANP, o motorista que abasteceu o carro com gasolina comum na semana passada pagou em média R$ 5,64 o litro. É 8 centavos a mais do que pagou na semana encerrada em 15 de maio. Já o etanol, que tinha subido 26 centavos entre a primeira e a segunda semana do mês, subiu com menos intensidade na passagem da segunda para a terceira semana de maio. Considerando os valores médios apurados pela ANP na semana passada, foi mais vantajoso abastecer com gasolina. Aconteceu ontem aqui na UESB Campus de Vitória da Conquista mais uma rodada de reuniões do Reitoria no Campus. Na pauta, temas que serão discutidos no próximo Concep. Depois de ouvir a comunidade acadêmica dos campi de Jequié e Itapetinga, as reuniões ampliadas da Reitoria no Campus chegaram à Vitória da Conquista. A intenção da gestão da UESB com a proposta permanece a mesma. Uma ferramenta de democratizar o debate, né, dentro da universidade. Então, sempre antes do Concep, de consumo, nós levamos aos três campos esse debate com a pauta que está posta nos conselhos, né, para que as informações circulem, as pessoas, os representantes, suas plenárias possam tirar as dúvidas e assim o debate poder ocorrer da melhor forma possível nas plenárias, né, onde cada plenária vai decidir o voto lá no conselho. Mas é uma reunião preparatória
né, para o conceito, nesse caso específico de agora. Dessa vez, o principal ponto de pauta da reunião é a questão do planejamento da UESB para os próximos semestres letivos, incluindo o formato de ingresso dos novos alunos. O comitê emergencial tem a possibilidade de discutir algumas exceções que possam vir a ser solicitadas e também deliberar sobre o pedido dos colegiados de medicina, tanto de Jequié como de Conquista, justamente nesse sentido que eles solicitam exceção para o funcionamento de poucas disciplinas do curso, para que o curso não paralise suas atividades, e também algumas adequações necessárias na resolução de incentivo de produção científica e regulamentação da hora-aula aqui na nossa instituição. Tudo tema que estará lá na pauta do CONCEP e começará na primeira quarta-feira da semana que vem, junho. Devido à pandemia, excepcionalmente em 2021, a UESB vai alterar a forma de ingresso dos novos alunos em seus cursos de graduação. Algumas propostas foram discutidas na reitoria no campus e, para a próxima reunião do CONCEP, serão aprovadas para execução. Possivelmente, ao invés do vestibular, né, o que a comissão está propondo é que alguns outros critérios sejam utilizados para a definição do ingresso na UESB, excepcionalmente, né, nesse único acesso que terá em 2021, que aí leva em consideração algumas opções como nota de Enem passado, nota de resultado do processo vestibular passado, histórico escolar do aluno no ensino médio. São várias opções, né, que estão sendo ali trabalhadas, mas o que está mais ou menos já acho que muito claro para todos nós é que não teremos condições de oferecer o vestibular, né, porque nem no formato presencial é possível devido à pandemia, no formato virtual também a avaliação não é positiva. Então será uma forma de ingresso, a proposição é essa que está sendo apresentada, diferenciada especificamente para essa situação agora. Artistas do município de Jequié estão desenvolvendo um projeto que chama atenção para a preservação da Mata Atlântica e também a importância do bioma para o surgimento do município. Acompanhe. A Mata Atlântica é um bioma composto por um conjunto de florestas e ecossistemas que correspondem a 15% do território brasileiro. Ao longo de mais de 500 anos, desde o descobrimento do Brasil, a área vem sofrendo com desmatamento, queimadas e a degradação do ambiente. Mesmo assim, ainda são encontrados locais como esse, com lindas cachoeiras. E é em meio a essa paisagem diversa que está acontecendo a gravação do projeto Cantos, Cenas e Versos da Mata Atlântica. A intenção é enaltecer a necessidade de se preservar a mata e destacar a importância do bioma para o surgimento da cidade de Jequié. A ação está sendo desenvolvida pela Secretaria de Cultura e Turismo de Jequié e busca, por meio de artistas da terra, fomentar ações para preservar a mata. Nós temos o projeto Cantos, Cenas e Versos da Mata Atlântica, onde a gente está reunindo artistas de Jequié, atores, cantores, poetas, cordelistas, para enaltecerem a importância existente dessa mata, que é a Mata Atlântica, é o bioma que tem uma dimensão muito grande para o abastecimento das cidades, para a biodiversidade. O primeiro grupo a fazer parte da gravação foi o Candinheiro Encantado, formado por atores do município. Ao som do pandeiro, o quarteto versou e fez uma defesa do meio ambiente. Pro senhor e pra senhora nessa web viagem. E pelas rimas do cordel, diversão não tem idade. E digo a todo cidadão que por aqui passa, meu lugar é na mata, na chuva, na preservação. É um momento muito oportuno que a gente tem para poder estar sempre colocando a importância, chamando a atenção para o cuidado com a Mata Atlântica, com a nossa Mata Atlântica, que está tão devastada, né, nesses tempos mais ainda. Mas enquanto companhia de teatro, a gente encara sempre como um desafio interessante, né, está sempre buscando adaptar e readaptar nossos textos para nos servir de todas as formas possíveis.
A biodiversidade do município de Jequié apresenta a transição da Caatinga, Mata de Cipó e Mata Atlântica. Assim como a natureza, a cidade é um espaço de encontros culturais e defesa do patrimônio ambiental. Fazemos uma homenagem, né, ao nosso bioma e levar as pessoas a refletirem o que tem acontecido, os desmatamentos, o que tem acontecido com a nossa mata. Então, além de termos um bioma brasileiro muito rico, a gente pensou em juntar isso ao nosso artista também e mostrar nossas diversidades que temos na nossa cidade. E em busca de apresentar a natureza do município para as pessoas, a Secretaria de Cultura está formulando um projeto chamado Trilha do Sol, tabulando as belezas da região para inseri-las nas rotas turísticas. Então a gente está percorrendo distritos povoados, e comunidades rurais, registrando esse potencial natural e o potencial também cultural dessa região. Muito legal, né? O ESB Notícias de hoje fica por aqui. Você pode rever os nossos telejornais no YouTube e também mandar sugestão para o nosso WhatsApp, que é o 3424-8763. A gente vai encerrar a edição de hoje com imagens dessa lua linda de dois fenômenos que ocorreram ontem, simultaneamente, na madrugada. A maior superlua do ano, em conjunto com um eclipse lunar parcial. Obrigado pela companhia, se cuide, use máscara e fique com essa belezura. Até mais!